Bom dia, pessoal! Estamos num hotel fazenda chamado Gamela. E agora a gente acordou no nosso primeiro dia. A tropinha tá, ó, toda descendo aqui, ó, porque a gente vai pra fazendinha alimentar os animais. Vamos fazer agora, ó, uma reunião aqui. Eu tô esperando as meninas descerem. Já tô aqui com o Enzo, ó. O Enzo já tá aqui, ó. E a gente vai lá pra fazendinha pra alimentar os animais. Que bichinho será que a gente vai encontrar lá, pessoal? O João chegou! Oi, João! Eu acho que ele ainda tá com sono, pessoal. Enzo, dá um oi aqui pra galerinha, hein, Enzo? Cadê as meninas, Júlia? Tá chegando. Estão chegando? Meninas, meninas, vamos logo! Não, vamos correndo pra fazendinha que tá na hora de alimentar os animais. Uma pedra, Sofia, vamos correr! Olha, gente, a Sofia já encontrou o galo. Olha o galo, gente! Vamos, Sofia, pra fazenda, Sofia! Eu tô comprando canapes! Sofia, quais serão os bichinhos que a gente vai achar lá, Sofia? Vem, amiga! Olha o galo! Estamos chegando, pessoal! Olha que tropa! Tá todo mundo cantando, muito ansioso pra poder brincar muito com os animais. Olha, a Sofia chegou! A minha pedra? O que que vocês estão vendo, gente? O que que tem ali, Sofia? É pato, não é galinho. É pato ou é galinho? O que será que é? Pato e galinha! Eu acho que tem os dois, hein, pessoal? Também tem, ó. Peru. Quer peru o quê? Macedo, vamos lá ver os bichinhos, ó, o João. Sofia, Sofia, tem um coelhinho ali, olha. Olha, Sofia, o que que tem ali, Sofia? Você vai pegar ele no colinho, Sofia, vai? Você vai, Enzo, pegar o coelhinho no seu colinho? Vai, Sofia. Muito fofinho, gente. Tem muito coelhinho. Gente, ali, olha. Olha, gente, o que vocês estão fazendo aqui, meninas? Pegando na sapinha. A vez de quê? De pegar o coelhinho no colo, gente. Olha! Gente, olha o tamanho desse coelhinho. Deve pular bem dentro. Sofia, do tamanho da sua mão, Sofia. Ele é muito bebê. Nem nasceu ainda. Ah, meu Deus. É tão fofinho, gente. Aquela ali também tava fofinha semana passada, só que eles cresceram já agora. Olha, Sofia. Pra vir uma criança de cada vez sentar aqui pra poder tirar uma fotinha, tá bom? Sofia, você vai ser a primeira, Sofia. Pera aí que eu vou tirar foto. Vai vir tirar fotinho, ó. Olha, Sofia, que coisa fofa, gente. Você gostou, Sofia? Tá. Gente, ele é muito bonitinho. Olha, gente, o Enzo também tá segurando o coelhinho, meu Deus. Ele é muito pequenininho, pessoal. Olha lá pro tio agora, é. Olha, a canepa, ele tá com um grandão. Gente, tá todo mundo apaixonado nos coelhos. Quer dizer que vocês capturaram o coelho. Olha, gente, o Enzo também, o João também tá segurando o coelhinho. Você gostou, Sofia?
Maria. Ele é muito lindo. Quer segurar de novo, Enzo? Meninas, o que vocês estão procurando aí, hein? Eu posso saber o que, que tem aí? Olha, Sofia, tem pintinho. Gente, vamos lá fora ver os cabritos e a vaca? Vamos? Gente, vamos dar um passeio pela fazenda, hein? Sofia, eu tô vendo um boi. Olha o tamanho do boi ali, ó. Que grandão. Meu Deus. É um boi, gente. Ele é muito grande. O que mais que tem aqui, gente? Mostra pra mim. Não, Macedo. Macedo, vem cá, Macedo. Mostra o cabritinho pra mamãe e pro pessoal. Aquilo é touro, de verdade, é um burro. É um touro grandão. Tá preso, tá bom? Ô, Canepli, mostra o cabrito pra mim, que eu não conheço. Vem, Macedo. Mostra o cabrito pro pessoal, Macedo. Tá onde, cabrito? Ai, meu Deus! Eu consegui entrar, gente, o cabritinho! Eu consegui entrar! Vamos tirar uma foto? Gente, eu fiquei sabendo que também tem ovelha. Vocês sabem o que é uma ovelha? Sim! Me mostra a ovelha. A ovelha tá lá. Cadê a ovelha? Vem, Enzo, mostrar a ovelha. Olha a ovelha! Gente, tem uma ovelha grandona. Aquele menino não tem cara de bonzinho. Não tem cara não, Sofia? Que bicho mais que tem pra lá, pessoal? Vamos. É duro! Que bicho mais que tem ali? Vamos ali ver com a tia? Vamos. Macedo, vamos aqui ver. O que mais que tem aqui? Olha, que bicho é esse, pessoal? É o burro! Que bicho será esse? Sim, não. Alguém sabe o que, que é isso? Isso, eu acho que é um cavalo. Eu acho que é um boi, hein? Acho que é um boi. Essa é uma boi! Eu acho que a vaca tá ali. Deixa eu ver se a vaca tá ali. Vamos ali ver a vaca. Vamos ver, ela tem porco. Eu acho que tem uma vaca aqui, pessoal. Aqui. Isso é uma vaca? Ah, isso é uma vaca, olha ali, gente. Ela tem leitinho. Ai, eu tô sentindo um cheiro de porco. Aí. Que cheiro é esse fedorento, gente? Aqui, olha o bezerro. Olha um bezerrinho. Cadê o porquinho? Aí. Tá aqui o porquinho. Olha, gente, quanto porquinho. Nossa, o que, que é isso? Gente, quem gostou do porquinho? Ele fez barulho igual a Peppa, Sofia. Você escutou? A que hora? Olha, vocês estão escutando, pessoal? Ai, meu Deus, acho que eles estão conversando com você, Enzo. Olha, tem até filhotinho, gente. O que que houve, gente? As crianças estão todas nervosas. Acho que a gente vai dar comida pro cabrito. Meu Deus. Ô, menina, tá com muita fome. Olha. Sofia. Dá comidinha pra ele, Sofia. Vê se ele tá com fome. Olha, ele tá comendo da Sofia. Olha aqui, maluco. Tá bom. E o João também. Sofia, mas eu acho que esse cabrito já comeu muito. Olha a boca dele, pessoal. É, pessoal, vamos finalizar a nossa vinda à fazendinha com os patinhos. Quem gosta de pato aqui, pessoal? Você gosta, Sofia? É um dos bichinhos favoritos da Sofia. Já sei, vou pegar uma grama aqui.
Gente, mas eu acho que o pato gosta de milho. Né? Também, né? É. Olha os patinhos, gente. Ele tá feliz que ele tá vendo vocês. Ele tá até abanando o rabinho, vocês viram? Gente, chegou a hora de dar milhozinho para os patos. Macedinho, pega lá milho pra gente dar comidinha pros patinhos. É bom gostar. O que você achou aí, João? Gente, tem um patinho chocando ovo. Vamos botar milho, João, pros patos. Deus, pegou o ovo, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Você tá dando na boquinha deles, Macedinho? É? Sofia, você vai mergulhar dentro dessa piscina com esses patos, né, Sofia? Meu Deus! Olha lá, gente, a Sofia! Sofia, sai daí! Quase que a Sofia pegou! Gente, eu quero saber quem gostou daí da fazendinha. Você gostou, João, daí da fazenda? Você gostou, Enzo? Eu acho que foi muito divertido, Sofia. Vamos contar pro pessoal que a gente vai fazer mais vídeos aqui no hotel? Hein? Então vamos dar um tchau pro pessoal? Tchau, pessoal. Se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Inscreve no canal. Pra ficar? Divertido. Isso aí. Tchau, pessoal.